Pergunta. Da onde você era do Brasil? O que você fazia? E por que você decidiu vir para os Estados Unidos? Então vamos lá. Vou fazer o contrário. Uhum. Eu sempre quis estar nos Estados Unidos. Eu era apaixonada pelo Mickey. Eu sou apaixonada pelo Mickey. Uhum. Todas as minhas clientes sabem disso. Eu morava em São Paulo, sou de São Paulo. Que lugar de São Paulo? São Paulo capital. Pode falar, quebrada lá pra Zona nós. Norte. Fala. Santana, Santa Terezinha, aí pessoal da Zona Norte. É nós, eu sou Santana também. É, então. Manda aqui. Manda aqui, então. É, meu salão era ali do lado, do hospital do Manda Aqui, inclusive. Nossa, do ladíssimo. Do lado. Uhum. Mas engenheiro Caetano Álvares ali. Nossa, nem me fala. Feira de quinta-feira, pastel. Feirinha. É, tem o Bar do Luiz ali pertinho, também. Né? Olha o jabá. Então, eu morava lá, mas depois eu acabei casando, fui morar na Serra, mas a minha vida era no, ali na Zona Norte, mesmo em Santana. Aí tu casou? Casei. E filho? Duas. E aí o que, que aconteceu que você resolveu vir para os Estados Unidos? Então, a vida toda, desde os 14 que eu pisei aqui na terra do Mickey, eu falei, ah, eu vou morar aqui. Então, eu fui dada como louca, porque eu sempre falei que vinha, mas nunca vim, só vinha passeio. Nisso, eu abri meu salão, fui trabalhar como cabeleireira, tinha meu salão, clínica de estética, e vinha passear, né? Uhum. Trazia os filhos, passeava, ah, eu vou morar lá, porque eu vou morar lá, já tirava eu como doida. Ah, então a vida não era muito ruim, pra poder vir passear, não, esse negócio. Não era ruim. Você fazia o quê? Você tinha o teu salão de cabeleiro? Tinha de cabeleireiro. Salão. Cabeleireiro. É, difícil falar, né? Todo mundo fala cabeleireiro. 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 E teu marido fazia o quê? Ele trabalhava primeiro na empresa da minha família, que era Mármore e Granito, uhum. Que ainda existe. E depois ele trabalhou com a família dele em tecnologia de informação. Tá, e a vida tá ruim, mas tá bom, aquele Brasilzão. O que que aconteceu que você falou? Basta. Assim, na rua que eu tinha meu salão, abriram 13. Nossa. É uma coisinha tranquila, assim, né? Você tinha que comprar o almoço, vender a janta, uma compra... E assim, não é o que eu queria. Por mais que eu gostasse muito, a minha vida era tranquila, mas eu não tenho muita perspectiva de crescimento. Nesse meio tempo, a minha filha acabou ficando doente, então foram episódios muito ruins. E quando tudo deu uma melhorada, a parte mesmo dela de saúde, eu já queria, né, ter vindo há muitos anos, nunca tive oportunidade. Com isso que abriu 300 salões, eu falei, olha, não dá mais para ficar brigando aqui por 10 reais e eu vou tentar alguma coisa diferente. Fechei o meu salão e fui para casa. Fiquei brava, falei, não quero mais trabalhar. E a nuvem lá vai para os Estados Unidos. Aí fui trabalhar com um amigo querido, também num salão lá na Serra da Cantareira. Fiquei um tempo com o Rafa. E nesse meio tempo, de 3 a 4 meses, se eu não me engano, teve uma oportunidade boa da família vir para cá viajar. E eu falei, bom, sabe, ou é agora ou é nunca. Porque não tinha o porquê eu continuar, sabe? Ou eu tentava, ou eu tentava. E aí eu tentei. E você veio sozinha, porque ela tá chamada, tá falando, sozinha com dois filhos. Então, sozinha com dois filhos, gente, foi assim. Na verdade, a gente veio a família toda, a minha família, a família do meu marido, de férias. Só que ninguém, teoricamente, sabia, a família dele, que nós três, eu, a Júlia e a Sofia, não voltaríamos. Isso era um acordo da gente tentar ficar um ano aqui para ver se dava certo. Eu vim como estudante na época e tentar para ver se as meninas se achavam aqui, porque tudo é muito lindo, os três e seis primeiros meses é uma lua de mel. Mas e se elas não gostassem, eu faço o quê? Volto correndo? Então não dava para eu falar pro meu marido, olha, larga tudo e vamos junto. Então foi um pouco mais parcelado isso. Então eu fiquei com as meninas e encarei tudo que tinha que ver pela frente. Estudava, trabalhava e mandava ver. E tudo foi dando certo, mas eu fui bem, bem devagar com os meus passos. Eu não vim na loucura, não. Mas eu vim de coração aberto para o que tivesse que fazer, eu faria.